está sendo acesa a fogueira na presença do patriarca Nicolas I, patriarca da Igreja Católica Ortodoxa Oriental. Essa fogueira que marca a consagração da Capela de Santa Sara Kali aqui em Itanhaém, São Paulo, Brasil, pelo Patriarca das Nações. Capela consagrada e a Santa Sara Kali, nossa mãezinha querida, hoje canonizada pela Igreja Católica Ortodoxa, pelas mãos do Patriarca Nicolas I, aqui presente, Padre Ricardo Nascimento, e tudo é festa aqui hoje. Um dia de vitória para o Gil Menick, para a família Menick. Dona Júlia, linda, maravilhosa, matriarca da família Menick, com Santa Sara Kali, a imagem que foi dada com o patriarca Nicolas, o Gil Menick em mãos. Aqui um time muito especial, Beth CN, Stella Juliette, enfim, Fátima Nogueira, tantos amigos. Muita emoção. Uma família termine por falta de amor. Que o casal seja um para o outro de corpo e de mente. E que nada no mundo separe um casal sonhador. Que nenhuma família se abrigue debaixo da ponte. Que ninguém interfira no lar e na vida dos dois. Que ninguém nos obrigue a viver sem nenhum horizonte. Que eles vivam o ontem e o hoje em função de um depois. É bonito! Que a família comece e termine sabendo onde vai. E que o homem carregue nos ombros a graça de um pai. As mulheres! Que a mulher seja um céu de ternura, conchego e calor. Os filhos conheçam a força que brota do amor. Bem bonito! Aí, Beth! Isabel! Marlene! Ângela! Fernanda! Senhor, a minha também. Abençoa, Senhor, as famílias também. Abençoa, Senhor, a minha também. Mãozinha, mãozinha, ó. Que marido e mulher tenham força de amar sem mentira. Que ninguém vai dormir sem pedir ou sem dar seu perdão. Que as crianças aprendam no colo o sentido da vida. Olha que mulher mais linda! É a matriarca da família Menick, poderosa, Júlia! Que marido e mulher não se traiam nem traiam os seus filhos. Que o ciúme não mate a certeza do amor entre os dois. Que no seu firmamento a estrela que tem maior brilho seja firme a esperança do céu aqui mesmo e depois. Vem bonito, vem lá! Que a família comece e termine sabendo onde vai. E que o homem carregue nos ombros a graça de um pai.
ternura, aconchego e calor. E os filhos são a força que brota da dor. Bem bonito, nossa mão! E abençoa, Senhor, as famílias, amém. Abençoa, Senhor, Dom Nicolas também. Abençoa, Senhor, as famílias, amém. Abençoa, Senhor, Dom Nicolas também. Tô filmando. Bom dia!